E aí pessoal, beleza? Aqui sou o Deus com mais uma notícia do Mobile aqui no canal. Mas antes de tudo, já deixa o seu like, comenta e abastece seus novos conteúdos e bora pro vídeo. Bom, depois de muitas betas, o jogo Battle Prime, que pra falar de uma forma mais fácil, é meio que uma cópia do Call of Duty Mobile, saiu globalmente pra finalmente podermos testar o jogo de uma forma mais simples. E se você está em dúvida, sim, lançou para Android, também pesando mais que 1 GB, vindo também além do lançamento, uma atualização, vamos dizer assim, com o primeiro passe de batalha do jogo, que inclusive tá bem salgado o preço, e algumas correções e bugs. O jogo possui diversos personagens, cada um contendo uma habilidade especial, deixando o jogo sim mais dinâmico de se jogar. Fora o gráfico insano que os desenvolvedores fizeram para o game. Mas é isso, o vídeo vai ficando por aqui. Logo logo eu trago a vocês uma gameplay. Link para download na descrição. Se curtiu, deixa o like, se inscreve no canal. E é isso, falou-se. Fui. Tamo junto.